Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja bem-vindo, bem-vinda ao nosso encontro de oração desta manhã. Muito bom rezar junto com você nesta sexta-feira. E hoje iniciamos o nosso programa pedindo licença para entrar aí na sua casa e lhe fazer companhia nesta sexta-feira. A gente começa essa programação rezando uma reflexão de São Pio de Pietrelcina. Ele diz o seguinte: ofereça a Deus todas as suas ações. Você, devoto do Pai Eterno, que nos acompanha, já sabe, uma vida em Deus precisa de oração, mas também de atitudes. Toda ação em nossa vida deve ser guiada por Deus. E nós agradecemos a todos os devotos que, movidos pela evangelização, decidiram fazer parte da nossa família de amor. E você que ainda não faz parte, você que ainda não tomou essa decisão que faz a diferença, eu lhe convido a também evangelizar conosco. Pegue o telefone, ligue para nós, 62-3506-9800, ou acesse o nosso portal paieterno.com para fazer o seu cadastro. Os nossos atendentes estão sempre prontos e disponíveis para acolher o seu cadastro e enviar a carta mensal do Padre Robson aí para sua casa. O passo mais importante para você evangelizar junto conosco é a oração. Isso mesmo. Reze sempre pela família Filhos do Pai Eterno. E continue com este trabalho de apoio espiritual das realidades que estamos edificando. Os devotos que assumem esta missão de intercessores são muito importantes para que a nova Casa do Pai, para que a TV Pai Eterno, as nossas obras sociais continuem evangelizando. E com a prática de oração, o devoto evangelizador também é conduzido pelo Espírito Santo a outra missão muito importante: anunciar as graças recebidas pelo Pai Eterno em sua vida e assim motivar outras pessoas a buscarem a presença de Deus. Então, hoje mesmo, você pode fazer uma ligação ou enviar uma mensagem para alguém do seu conhecimento, da sua casa, e falar sobre o conteúdo da carta do mês de julho que o Padre Robson enviou para você. Divulgar a novena e o terço do Sagrado Coração de Jesus, os programas diários de oração e fé aqui da TV Pai Eterno. Partilhar uma passagem bíblica ou alguma mensagem que tocou o seu coração aqui em nossa programação. E obrigado a você que fielmente, com generosidade, doa a sua oração para evangelizar e também contribui materialmente para com esta obra de amor. Que o Pai Eterno sempre cumule a sua vida e a sua casa com ricas bênçãos. Você vai acompanhar nesta sexta-feira, aqui no programa Pai Eterno, o Santo Café, onde vamos falar sobre comunicar o bem. Quem estará conosco é a médica pediatra, doutora Luciana Nabucci. No Santo do Dia, nós vamos conhecer Beato Inácio de Azevedo e seus companheiros mártires do Brasil. E teremos ainda o Evangelho do Dia, em que Jesus exorta: eu quero a misericórdia, não sacrifício. Uma bênção especial para as famílias, clamando a restauração e a paz em nossos lares e a consagração ao Divino Pai Eterno. O nosso programa está só começando. Momento também de acolhermos a Vanessa Lobo, que já está ligadinha em nossas redes sociais. Vanessa, que Deus te abençoe e que tenhamos um programa abençoado. Amém, Padre. Muitas bênçãos para quem nos acompanha neste momento, que já está sintonizado conosco pelas redes sociais e também pelo nosso canal do YouTube. Estamos ao vivo pelo facebook.com/TVPaiEterno e também pelo youtube.com/PaiEterno. E você pode mandar a sua mensagem para nós pelas redes sociais, Facebook ou Instagram, @TVPaiEterno, tudo junto.
Vai lá no post de hoje, tem uma foto do Padre Wellington com o Pai Eterno de fundo. Deixa lá a sua intenção, que estaremos juntos nesta manhã, rezando e agradecendo ao Pai Eterno. É isso mesmo. Vamos pedir, vamos agradecer, vamos louvar e bendizer o nosso Deus. Vamos rezar, porque você já sabe, rezar sempre resolve. E nesse gesto, a gente coloca tudo o que traz ao coração de Deus para ser transformado, para ser motivo de nossa oração. Vamos colocar diante do Senhor as nossas perspectivas para o dia de hoje. Vamos pedir que Ele cuide de nós, que Ele faça com que a sua vontade prevaleça diante da nossa e que assim possamos compreender que fazendo a vontade de Deus, estaremos fazendo aquilo que de melhor poderíamos obter para a nossa vida. Voltando nosso olhar para o Divino Pai Eterno, vamos rezar juntos. Pai Eterno, dai-me a graça de olhar para os obstáculos que já consegui superar em minha vida e perceber a Tua presença me conduzindo. Preciso olhar para frente, não ficar parado nas minhas dificuldades, levantar-me a cada queda. Quero o dom da firmeza. Senhor, preciso do Teu olhar para ser sensível à necessidade dos que me cercam. Preciso do Teu coração me capacitando a amar o próximo. Preciso da Sua humildade para aprender a valorizar as pequenas coisas do cotidiano. Dai-me a graça de agir sempre com bondade e generosidade. Amém. Vamos apresentar ao Divino Pai Eterno o nosso coração e pedir que Ele envie o Seu Espírito Santo de amor sobre a nossa vida. Convido você a pegar a sua Bíblia, cartilha de oração, para juntos rezarmos o Evangelho do dia de hoje. Está no livro de Mateus, capítulo 12, versículos de 1 a 8. Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículos de 1 a 8. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus. Por esse tempo, Jesus estava atravessando plantações de trigo num dia de sábado. Quando seus discípulos, sentindo fome, começaram a apanhar espigas e a comer. Vendo isso, os fariseus disseram: Olha, teus discípulos estão fazendo o que é proibido fazer no sábado. Mas ele respondeu-lhes: Não lestes o que Davi fez quando ele e seus companheiros sentiram fome? Entraram na casa de Deus e comeram os pães da apresentação, que nem ele podia comer e nem os que estavam com ele, mas só os sacerdotes. Ou não lestes na lei que no sábado os sacerdotes transgridem a lei do sábado no templo, sem cometerem falta? Pois eu vos digo, aqui está alguém que é maior que o templo. Mas se soubesseis o que significa, prefiro a misericórdia e não o sacrifício, não condenaríeis inocentes, pois o Filho do Homem é Senhor do sábado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje o Senhor se aproxima do campo cultivado da sua vida para recolher frutos de sua santidade. Encontrará caridade, amor a Deus e aos demais? Jesus corrige a argumentação meticulosa dos rabinos que tornava insuportável a lei do descanso sabático. Por acaso, ele terá que lembrar que ela só interessa o seu coração e a sua capacidade de amar? Os teus discípulos fazem o que não é permitido fazer em dia de sábado. Disseram isto a Jesus, convencido. Isso é o que é incrível. Como proibir alguém de fazer o bem sempre?
Alguma coisa deve lhe lembrar que nada o desculpa de não ajudar os demais. A caridade verdadeira respeita as exigências da justiça, evitando a arbitrariedade ou até mesmo o capricho, mas impede o rigorismo, que mata o espírito da lei de Deus, que é um convite contínuo a amar e a dar-se aos demais. Diz Jesus: eu quero a misericórdia e não o sacrifício. Repita isso muitas vezes no seu coração. Deus, rico em misericórdia, nos quer misericordiosos. Santo Agostinho escreveu que próximo Deus está de quem confessa a sua misericórdia. Por isso, Deus não anda longe dos contritos de coração. E quão longe estamos de Deus quando permitimos que o nosso coração se endureça como uma pedra. Jesus Cristo acusou os fariseus de condenar os inocentes. É uma grave acusação. E você? Você se interessa pela verdade, pelas coisas que acometem com problemas os demais? Você os julga com carinho, com simpatia, como quem julga um amigo ou um irmão? Procure não perder o norte da sua vida. Faça à Virgem que o peça à Nossa Senhora que faça de você um homem, uma mulher misericordioso, misericordiosa, que saiba perdoar, seja benévolo. E se descobre na sua vida algum detalhe que destoe dessa disposição de fundo, agora é um bom momento para retificar, formulando algum bom propósito eficaz. Comece pelo Evangelho e assim você encontrará Jesus. Ele nos dá a segurança. Prefiro a misericórdia ante o sacrifício. Que nós possamos compreender que somos chamados a sermos misericordiosos, como o Divino Pai Eterno é misericordioso. Vamos rezar a vida do santo do dia. Hoje a Igreja celebra o Beato Inácio de Azevedo e companheiros mártires do Brasil. Inácio de Azevedo nasceu em Portugal, na cidade do Porto, em 1527. Seus pais eram descendentes de famílias lusitanas, ricas e poderosas. Desde pequeno, foi educado sob preceitos cristãos e recebeu também vasta cultura acadêmica. Aos 18 anos, tornou-se administrador dos bens da família, pois tinha inteligência acima da média. Após um retiro na cidade de Coimbra, entrou para a Companhia de Jesus em 1548. 5 anos depois, recebeu a ordenação sacerdotal. Seus estudos eram tão avançados e seus conhecimentos tão extensos que, mesmo sem terminar o curso de teologia, foi nomeado reitor do Colégio Santo Antônio, em Lisboa. Em 1565, foi escolhido pelos jesuítas para representá-los em Roma. Francisco Borja, hoje santo, admirado com a capacidade de Inácio, deu-lhe a incumbência de vistoriar as missões jesuítas nas Índias e no Brasil. Tal viagem de inspeção durou 3 anos. Ao voltar, Inácio relatou ao superior-geral que o trabalho ia muito bem, mas poderia render ainda mais se houvesse um número maior de missionários. Então, recrutou jesuítas na Espanha e em Portugal. 5 meses de preparativos, ele e mais 39 companheiros partiram para o Brasil em 5 de junho de 1570, num navio mercante. Apesar dos boatos da existência de piratas calvinistas no caminho,
que estariam no encalço dos jesuítas, ele não quis ouvir os conselhos de não seguir viagem. Inácio e seus parceiros preferiram permanecer a bordo e não desistir, pois não temiam a morte. Então o navio foi dominado, os tripulantes e demais passageiros poupados. Mas todos os jesuítas foram degolados imediatamente. Era o dia 15 de julho de 1570. O culto a Inácio de Azevedo e companheiros foi aprovado pelo Papa Pio IX em 1854. A festa ocorre no dia do trânsito dos 40 jesuítas martirizados pelas mãos de piratas calvinistas. Eles são venerados como os mártires do Brasil. Vamos rezar pedindo a intercessão destes homens que deram a sua vida pela causa do Evangelho. Ó Deus Pai, que escolhestes Inácio de Azevedo e os 39 companheiros para regarem com seu sangue as primeiras sementes do Evangelho lançadas na terra de Santa Cruz. Concedei-nos professar constantemente, para vossa maior glória, a fé que recebemos de nossos antepassados. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Beato Inácio de Azevedo e companheiros, rogai por nós. Vanessa, é momento de interagirmos com aqueles que já deixaram sua mensagem em nossas redes sociais. Vou pedir para... Aí, cadê a Vanessa? Estou falando com a Vanessa não aparece. Vanessa, momento de interagirmos com quem está ligadinho conosco. Padre, temos aqui uma mensagem do Jair Voziak, de Matinhos, no Paraná. Ele que faz aniversário de casamento, 43 anos de matrimônio com a Tereza. Nós desejamos parabéns e muitas bênçãos do Pai Eterno sobre esse casal. A Luciane Castro pede pela conversão e a libertação do seu esposo Paulo Henrique. Recebemos também a mensagem do Fernando Galdino. Ele diz: sua bênção, Padre Wellington, estava pensando em deixar a TV de lado, pois não aguentava mais notícias ruins. Quando de repente descobri esse canal maravilhoso e abençoado. Sou do interior paraibano. Um abraço, Fernando. Continue sintonizado na programação. E tem uma pessoa também, Padre, que sempre nos acompanha, a Regina Alves. Ela diz: rezo e acompanho todos os dias o programa Pai Eterno com Padre Wellington. Gosto muito da hora do Santo Café. Eu preparo o meu café da manhã para tomarmos juntos. Olha que carinho, que dedicação, Padre. São devotos que com certeza nos acompanham diariamente e já fazem parte da nossa família de amor. Isso mesmo. Eu fico muito feliz de saber que tem gente que acompanha o nosso programa e que toma o café conosco, né? Afinal de contas, sempre é bom crescer na fé e na boa conversa que a gente estabelece no nosso Santo Café. Eu recebi um vídeo da minha madrinha, a irmã Cecília, do Carmelo de Nazaré. E eu quero partilhar com vocês esse carinho de Deus para nós. Padre Wellington, fiquei muito feliz em saber que fui escolhida pelo Senhor para ser sua madrinha de oração. Gosto muito das suas celebrações, das suas interpretações do Evangelho. Que eu estou, assim, ainda em período de necessidade de muitos cuidados. Não sei se estou certo, mas eu não ando há muito tempo. Está na cadeirinha de roda, né? Tenho muita dor na perna que foi operada. E espero, segundo o fisioterapeuta, é um nervo que foi cortado fora do lugar. Então, com isso, atinge meu braço, atinge meus pés, a outra perna também. Então, eu fiquei bem, bem ruizinha. Então, só preste mesmo para E pode deixar que eu vou rezar muito, que eu sigo. Mas que o Senhor seja sempre o padre que eu vejo que é.
né? Muito dedicado, muito orante, e que seja cada vez melhor. Vai sempre melhorando, porque eu sou muito mocinho ainda. Eu podia quase ser sua bisavó, quando soube que o senhor usa diariamente o escapulário. O senhor sabe que o escapulário é todo de carmelita, né? Tá com O carmelo. nosso escapulário é um pouco diferente. É isso aqui, ó. É um pouco diferente, mas nós podemos usar também um pequenininho, né? Mas esse aqui também é abençoado antes de ser usado. Então, um abraço, senhor. Como a gente se vê quase todo dia. Hoje, quando eu abri a internet, a primeira coisa que eu vi foi o senhor. Televisão, né? Quando eu abri a televisão, a primeira pessoa que eu vi foi o senhor. Oh, que honra! Então tá. E o senhor falou: vou te esperar lá às 9 horas. Café Santo, né? Café Santo? É pro Café Santo, né? É pro Santo Café. É, Santo Santo Café. Café. Mas eu não posso tomar Ela banho não no Santo toma o Café. café com ele, né? O senhor tá lá em cima, eu tô lá embaixo. É, aí Não, não não dá, dá, né? né? Dá pra conversar. Eita. Mas pra tomar o Santo Café Café, não dá, não né? dá. Então dá um abraço, manda um abraço. Então, um abraço. E Deus lhe pague pelo pedido que o senhor fez. É, a senhora ficou muito Conte sempre contente. comigo, viu? Que grande. Ah, gente, eu estou emocionado com o vídeo da irmã Cecília, viu? Porque foi um carinho de Deus. Ontem foi dia de Nossa Senhora do Carmo. É, quem me conhece sabe que eu fui batizado na minha paróquia de origem, paróquia de Nova Veneza, tem como titular Nossa Senhora do Carmo. E quando eu falava com a irmã Adriana, eu tive a oportunidade de saber da irmã Cecília, ela que está acompanhando o nosso programa. Irmã Cecília, muito obrigado por ter aceitado ser minha madrinha de oração. E é claro, a senhora sabe que é muito importante esse trabalho de rezar por todos nós que trabalhamos aqui na TV Pai Eterno, por todos nós que precisamos da oração dessa escola que é o Carmelo, onde a gente aprende sempre mais a rezar e a estar perto de Deus. Muito obrigado, irmã Cecília. Beijo, ó, para a senhora. Que Nossa Senhora do Carmo continue cuidando da senhora. Para quem não sabe, a irmã Cecília é do Carmelo de Nazaré, se não me engano, fica na cidade de Cariacica, né, no Espírito Santo, e ela tem 86 aninhos e está lá rezando por nós e todo dia acompanha a programação da TV Pai Eterno. A gente vai para um rápido intervalo e na volta, você já sabe, tem o nosso Santo Café. Hoje a gente vai comunicar o bem. Vamos entrevistar a médica pediatra, doutora Luciana Nabuti. Na volta do intervalo, eu espero a sua audiência. No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, agradecendo a sua audiência, a sua participação no nosso programa. A possibilidade de entrarmos na sua casa, aí no seu lugar de trabalho, para juntos partilharmos esse momento tão importante do nosso dia em que a gente reza, em que a gente conversa, em que a gente interage com você. E nesse momento a gente convida você, quem está aí na sua casa, para juntos, mesmo à distância, tomarmos o nosso Santo Café. Doutora Luciana Nabut, médica pediatra, tem ascendência libanesa, né? Libanesa.
E aqui em Goiânia a gente tem uma comunidade grande de libaneses, tem, né? Tem, tem um pessoal. Como é que é? Quem era libanês, quem veio do Líbano foi o avô? Meu bisavô. Bisavô, meu pai bisavô. Do avô. Isso, pai do meu pai. Ah, o pai, o pai do pai do meu pai. Ah. Aí, a família é uma família numerosa? É. Sim. O sobrenome é um sobrenome muito conhecido para nós, aqui, Tabuti. É, meu pai é médico, né? Sim. Meu pai mexeu uma época na questão de política, então acabou que sim. Foi bem... O pessoal conhece bastante. E é interessante porque também é uma característica da maioria desses migrantes trazerem a realidade da medicina, né? Uhum. Muitas as famílias abraçaram com a vida, com o passar do tempo, a questão da medicina. É, lá né? em casa todo mundo é médico. Mesmo? É. Como é que é essa experiência aí? Todo mundo, numa casa onde todo Nossa. Mundo é médico, quem cuida de quem? Então, meu pai é cardiologista, e aí eu sou a filha mais velha, eu sou pediatra. E o meu marido é pediatra também. E o pai do meu marido também é pediatra. E aí o meu irmão abaixo de mim é psiquiatra. Uhum. E aí eu tenho mais 4 irmãos. Um tá terminando, já fez cardiologia e tá fazendo a parte intervencionista. E os outros 3 já estão ali terminando as formações. Olha só que Todo interessante. Mundo. Mas isso é muito bom. Eu confesso assim, que eu gosto de ouvir essas histórias das famílias, né? Que trazem essas tradições para o seio da partilha uhum. e que vai conseguindo transmitir isto a partir do exemplo, né? Porque a gente é profundamente influenciado pelo exemplo, né? Para escolher o nosso caminho na vida. Né? Eu lembro da gente pequenininho, indo com meu pai, passando visita nos hospitais. No final de semana, às vezes, ele precisava ir e a gente ia junto. Porque era o tempo que tinha para estar com ele, né? Porque eu trabalhava demais. Bom, e a gente ia sempre junto e aprendemos a estar ali. E doutora Luciana, como médica, pediatra, parece uma... redundante perguntar, mas a senhora gosta de criança? Adoro. Mesmo? Adoro. Como é que Meu tem... universo. É? Como é que é comunicar com essa realidade da sua vocação como médica e com esse universo ainda em formação potencial? Padre, eu costumo falar que as crianças, elas são tipo uma folhinha em branco. Tudo que a gente faz fica impresso. Ou tem algumas pessoas falam daquela questão do barro mole, né? Tudo que a gente passa ali à mão vai deixando o nosso sinal. Então é uma coisa, um momento muito importante. Tem que ter muito cuidado com tudo que a gente fala, conversa com as crianças, porque vai ficar. Às vezes a gente nem sabe que está marcando e estamos. Então eu acho que é uma responsabilidade muito, muito, muito grande. Agora, a senhora tem um perfil no Instagram? Tenho. Que é o @doutora.lucianaNabut.pediatra. Eu vou pedir para o pessoal colocar o Instagram. A senhora vai ganhar muitos seguidores depois desse programa. Eu tenho certeza que aqui é muito bom isso. A gente potencializa. Eu faço com muito carinho, realmente, meu Instagram. Mesmo? Mesmo. E como é que é? Como é que começou essa história de usar o Instagram, as redes sociais e a medicina? Começou quando eu tava de licença maternidade do meu filho. Aí eu tava em casa e eu falava assim, meu Deus, eu preciso falar algo, porque a gente vive tanto isso, né? E eu tava ali sem falar, falei, já sei, vou começar a dar dicas no meu Instagram. E aí fui caminhando, aí voltei a trabalhar, e aí a gente vai crescendo. E eu fui professora por 10, 12 anos, mais ou menos. E então, assim, eu sempre gostei de ensinar. Então, no meu Instagram tem muita coisa assim, que às vezes eu estou ensinando também para o pessoal. E aí, não tem como, assim, com o tempo do consultório, a gente começa a ver que não adianta a gente tratar só a criança, porque muitas vezes o problema não é só a criança, está envolvendo toda a família. O contexto familiar é muito importante e muito forte, né, na vida de uma criança. Então, a gente comecei a tirar um pouco do que era vivido no consultório, passando para a internet. Aí tem um pouco tempo que eu criei um quadrinho chamado Causos do Dia. E aí esse Causos do Dia, eu conto experiências assim do que algum caso bem interessante, né, que eu vivi no dia. E aí eu passo para as pessoas que me seguem no Instagram, e sempre assim, com o intuito de estar informando, no intuito de estar acrescentando mesmo. São informações às vezes tão simples que as pessoas, né, ainda não têm e acabam sendo prejudicadas. Eu quero mostrar aqui algumas postagens, porque eu vi que de vez em quando a senhora tem feito... Aqui, os meninos? São os meus filhos, esses. Ó, vamos ver. Olha aqui.
Como é que é o nome das crianças? É o Lucas, o mais velho, de blusa cinza, e o Samuel, de blusa azul. Olha caçula. Que bonito lá, ó. Você já perguntou a Deus qual o propósito dele para a vida dos seus filhos? Como é que você desenvolve suas postagens? É, você faz um planejamento, você tem um insight? É porque cada um tem um jeito para conduzir as suas postagens, né? Eu penso e faço. Mesmo? Tem dia que Deus fala assim, um trem para mim, eu preciso pôr esse trem, eu vou lá e ponho. Quando é um trem que fica ali na minha cabeça duas, três vezes, eu já sei que eu preciso pôr. Aí eu mesma que faço, assim, vai ver a que não sua, tem... A tudo arte. Eu que faço, padre, a sério? Arte, tudo. Fui aprendendo, assim, não é gente. Nada tão profissional igual as agências, né? Eu sei não, que o pessoal da agência trabalha de uma forma bem bacana, eu vou te falar uma coisa, coisa enlatada é muito difícil de ter esse fundo de realismo, de verdade, como... É, essa comunicação do bem que a gente tem visto e tem trazido aqui, das experiências, que são experiências, primeiro, que não visam lucro, né? São experiências vividas, né? De fato, você vivencia isso e partilha, e são experiências que ajudam as pessoas. Eu acho que isso que é o mais interessante. Como é que você recebe essa comunicação? Digo assim, você postou, aí... A pessoa vai responder ou vai participar da live. É, como é que você acolhe essas informações? Você usa isso depois como elemento para postagem, para poder refletir lá na frente? Como que eu faço, assim, às vezes? Igual eu fiz uma série, eu queria fazer uma série pro meio das mães. Aí eu fico orando, né? Pergunto para Deus, Senhor, o que é para eu falar? Senhor, o que, que o Senhor quer? Que me dá uma direção? E aí ele me deu essa... A gente fez 5 lives, né? Sobre temas relacionados à maternidade. E eu terminei a última no sábado. Aí eu falei, preciso pôr a minha mãe. Porque minha mãe tem muita sabedoria nessa questão de como trazer o pai para a vida dos filhos, essas coisas. E aí foi um tempo muito precioso. Então, assim... Aí, vou vivendo ali, o menino faz um trem, opa, é isso. Leio alguma coisa, é aquilo, né? Aí a gente sempre tem alguma coisa, assim. E eu não tenho calendário, assim, de postagem. Eu até já tentei fazer, mas... A hora que... Ah, essa aí foi com a minha mãe. Então, como é que é o nome da mãe? Cida. Aí, dona Cida, olha que chique. Pode... Olha lá, ela. Quando a mãe vê um negócio desse... A mãe explode em casa. E a minha mãe nunca tinha nem... Ela, assim, ela vê muito pouco o Instagram. Então, assim, foi a primeira live da vida dela. E eu falei assim, mãe, você tá tão à vontade. Parece que você nasceu pra isso. Agora, como é que você também elabora a questão dos temas de saúde? Porque você utiliza a sua experiência pra fazer uma partilha que seja acessível, né? Porque a medicina é ela tem áreas... A gente tem que falar na linguagem de quem está recebendo. Não adianta eu chegar ali e querer falar um monte de nome técnico. Ninguém vai entender nada. Certo. Né? E aí, como que eu faço? Uma das coisas que eu fiz foi esse caos do dia, que era bem bacana. Agora está diminuindo porque os atendimentos estão restritos, né? Então, diminui um pouco o meu quadro. Mas que eu sempre postava, todo dia eu fazia um videozinho ou um story sobre o atendimento mais top do dia, assim, que mais me chamou a atenção e que posso, né, lógico, sem citar nome de paciente, sem citar nada, só contando o caso. E às vezes eu tenho alguns colegas, hoje mesmo eu vou fazer uma live sobre dor de cabeça. É um tema comum, né? Na criança, eu tenho dor de cabeça e a gente vai abordar também a mãe, né, a TPM, tudo que causa dor de cabeça. Então, eu sempre tento trazer um tema frequente e que interesse, que eu acho que vai acrescentar na vida das pessoas que vão me assistir. Aí, hoje vai ser com a doutora Aline, né? Isso. E aí, eu acho semana passada eu falei sobre as vacinas. Ah, sim. Foi, aí a gente vai misturando. E quando você tem uma periodicidade para postar, por exemplo, você posta... Uma vez por dia? Duas vezes por dia? Não, não tem nada assim, né? Não? Tudo, eu, às vezes, igual hoje, eu vou falar da live, então eu tenho que postar hoje, eu gosto de postar claro. No dia, porque se você posta muito antes, as pessoas esquecem, né? Tantas informações. Mas tem dia que eu posto duas vezes, tem dia que eu não posto, tem dia que eu posto só uma. É bem do meu feeling mesmo. Isso foi uma dificuldade. Eu já olhei algumas vezes, alguém fala, deixa eu ajudar você no seu Instagram e tal. Aí eu falo, vou deixar. Aí eu fico, ai meu Deus, mas depois vai querer engessar, vai querer, eu não vou poder fazer do meu jeito, na hora que eu quero. Aí eu fico assim, isso aqui é uma diversão, não pode ser encarado como, eu encaro como uma diversão. Não quero aquela obrigação de fazer as coisas, né? Então eu vou me divertindo. E você tem sentido essa resposta de comunicar o bem
que com isso, que é uma diversão, que é um entretenimento para você, você está ajudando outras pessoas? Nossa, demais. Ainda mais essa questão agora que a gente está vivendo do Covid, né? Eu comecei a trazer algumas informações, porque a gente vê que se você assistir os telejornais, algumas mídias, você fica muito até deprimido, né? Porque não... Então, vamos ali, o que é real? Porque tem tanta fake news. Então, assim, até para nós médicos, acompanhar todas as informações que estão sendo nos grupos nossos, da pediatria, da medicina mesmo. Então, assim, é um desafio, né? E eu vou sempre tentando ali filtrar o que é que realmente é relevante, o que é que não é. E aí eu tenho muita gente que falava assim para mim, nossa, nem vejo outra notícia, só espero você postar para a gente saber o que, que é. Porque assim, as pessoas vão confiando, né? Apesar de eu encarar o Instagram como uma diversão, eu faço com muita responsabilidade, né? Isso porque, é muito importante, né? Sim, porque você está dando informações e influenciando vidas de pessoas. E como que é essa influência? Tem que ser certeira, tem que ser uma influência positiva. Eu não posso ali falar qualquer coisa, porque eu sei que muitas pessoas seguem. Então eu dou uma informação ruim e eu sei do peso como médica nisso, né? Então eu preciso ter ali uma responsabilidade muito grande. Eu vou chamar a Vanessa Lou para a nossa conversa, porque eu acho que é uma conversa entre mães também, né? Porque é o que eu observei aqui nas postagens da doutora Luciana, viu, Vanessa? É de que ela dialoga com mães que trazem as suas dúvidas, as suas dificuldades, e é um modelo de comunicação do bem que ela faz com muito gosto, né? Não faz por obrigação, mas faz com muito gosto. Padre, com propriedade eu falo. Toda mãe tem sempre uma dúvida, tem sempre uma questão ali no fundo. Por quê? Porque está cuidando do seu bem mais precioso, que são os seus filhos. Eu também já comecei a seguir a doutora Luciana aqui, já dei o meu like também. Aqui, já estou seguindo. E uma coisa que eu achei muito bonita, padre, é que a doutora Luciana é quem ela é. Ela não quer aparentar ser, né? E isso já é um ponto muito positivo nessa comunicação. Ser médica já é um cuidado redobrado, né? De tempo, de dedicação. E ser comunicador também, e que ela faz isso com muita alegria. E é importante a gente ver essa realidade. Acompanhei alguns stories dela, acompanhei os posts também, achei bem interessante. Como que a senhora divide esse tempo para a família, para a medicina, para comunicar? Como que consegue organizar tudo isso durante o dia? Olha, pergunta importante. Essa pergunta é uma pergunta, tem uma história, né? Quando eu comecei, igual eu falei, eu tava de pós-parto, né? Então eu tinha um tempo mais livre. E com o tempo eu fui gostando, e as pessoas também. E aí meu marido falava assim, ai, você perde muito tempo com isso. E aí, assim, eu entendi, eu acabava tentando reduzir. Aí a gente começou a sair, os amigos falando, até os amigos, nossa, gostei do que a sua mulher postou. Ah, você, não sei o quê. E aí ele começou a entender... Porque eu acredito, sim, eu preciso da bênção do meu marido, eu penso isso, né? E aí ele começou a falar assim pra mim, aí ele viu, falou assim, realmente, isso aqui é um ministério, não é só um passatempo ou uma perca de tempo. E do dia que ele viu isso, parece que a coisa potencializou, né? Porque aí eu vou fazer uma live, aí ele vem, ah, você já pegou sua água? Não, deixa eu arrumar lá pra você. E assim, aí eu vejo isso, essa valorização, né? Às vezes ele participa comigo de algumas coisas, aí ele fala, ó, isso aqui é legal, ele já começa a me dar dicas. Então, assim, eu tento restringir, porque a gente acaba... consumindo muito tempo da família, né? Então eu tento pôr alguns horários ali. E eu vejo isso também que eles já abraçaram. Igual essa live que eu fiz com a minha mãe foi lá pra minha casa. E aí meu menino mais velho, mamãe, eu vou ficar aqui, o Lucas. Eu vou ajudar, ele chama minha mãe de Cuncum, vou ajudar a Cuncum, porque aí fica tudo certo, né? Aí ele que pôs lá pra minha mãe começar. Então assim, com 9 anos, eles já vão vendo. Então assim, acabou que envolveu toda a família, né? Então, e eles vão me dando dicas, às vezes eles, não, tira essa foto, ó, mamãe precisa, igual essa aqui, deixa eu tirar uma foto, mamãe quer pôr uma coisa, aí eles deixam eu tirar. Agora, doutora, a senhora se considera uma digital influencer? Eu gostei de um termo que eu vi essa semana, que eu me identifiquei mais, eu acho que eu sou uma Jesus influencer. Olha que interessante isso, né? Mas isso. Que bom, então eu quero aqui agradecer de coração a presença da doutora Luciana Nabut. É interessante porque quando a conversa é boa, flui já tão rápido, passou o tempo. E aqui o quadro que é o coração do programa, quando recebemos os convidados aqui. E eu vou pedir depois para a nossa produção convidar a senhora de novo para trazer mais temas. Né, para poder repercutir melhor essa comunicação do bem, porque
essa é uma impressão e uma certeza que nós temos, que a gente precisa dar visibilidade a projetos como esse, que na sua simplicidade trazem essa centelha de Deus. Por isso que você, como bem disse, é uma Jesus influencer, isso, né? Porque reza e traz dos frutos da sua oração as postagens aqui. Muito obrigado, viu, doutor? Eu que agradeço o convite. Muito honrado estar aqui participando do programa de vocês. Tomar esse café com vocês. Tá certo. Então, sua mensagem para quem está em casa, convida para seguir, né? Fala do perfil, convida para a live. Olha, vão lá conhecer meu perfil, é o doutora.lucianaNabute.pediatra. Pode me mandar direct, eu gosto de receber os directs. Hoje nós vamos ter uma live falando sobre dor de cabeça, que é a cefaleia. Vai ser um prazer estar ali, vocês vendo ao vivo a gente, eu acho que conhece um pouquinho mais. E eu espero, assim, realmente estar acrescentando na vida de cada pessoa que me segue, de uma forma positiva, que possa estar influenciando na maternidade, na vida conjugal, né? Até na vida com Deus mesmo, né? Nessa questão espiritual nossa. E vai ser um prazer ter vocês lá. Tá certo. Parabéns aí à produção por ter trazido a doutora Luciana Nabute, ela que trabalha sempre nessa realidade da medicina e também na comunicação do bem com as mães, com a família, trazendo sempre um pouco também de Deus para essa dinâmica. Muito obrigado, doutora. Até a próxima. Até a próxima. A gente vai para um rápido intervalo e na volta tem mais programa Pai Eterno aqui na TV das Bênçãos do Pai. No portal Pai Eterno, você tem acesso ao conteúdo oficial do Santuário Basílica de Trindade. Confira notícias sobre a devoção ao Divino Pai Eterno, acenda uma vela da fé e muito mais. Acesse paieterno.com e faça parte desta família de amor. Estamos de volta com o programa Pai Eterno, ao vivo para todo o Brasil, agradecendo a sua sintonia. Momento de registrarmos a sua participação através das nossas redes sociais, lembrando que estamos ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook e também você pode deixar sua mensagem através do nosso Instagram. Sim, padre, temos centenas de participações nesse dia. Sempre que a gente está ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook, várias participações conosco imediatas. Temos aqui a Simone Sampaio, de Salvador, na Bahia. Ela que pede por toda a família Lisboa e também pelo trabalho da Ana Paula Gomes. A Carmen Carvalho, de São Francisco do Sul, pede muita saúde para ela e para os seus familiares. A Marcelene Gonçalves é de Pato Branco, Paraná, pede por toda a sua família. Nilde Briguente está rezando, diz que reza todas as manhãs com o Padre Wellington, junto com ele, aqui no programa Pai Eterno. E o Antônio Hélio pede por todos os seus familiares. Tá certo, a gente agradece a participação de cada devoto que tem deixado sua mensagem nas nossas redes sociais. Com certeza, Vanessa, teve gente também que gostou do vídeo aí da madrinha Cecília, né? Padre, já mandaram. Ai, que linda a irmã Cecília. Parabéns, padre, pela nova madrinha de oração. As pessoas estão comentando aqui nas redes sociais. Tá vendo, irmã Cecília? Tá famosa, viu? No Brasil inteiro. Agora a gente vai acolher o devoto que participa nesse momento em que nós queremos falar com você. De um modo especial, eu quero acolher o devoto Abel Pereira Dutra, da cidade de Alexane, em Goiás. Abel, bom dia. Bom dia. Abel, você está falando do centro da cidade ou está falando da zona rural de Alexane? Zona rural. Da zona rural. Qual região aí? Nova Flórida. Olha só. Abel, eu quero acolher as suas intenções pelo que você quer rezar nesse dia. O que é? As suas intenções. É para mim. Vamos rezar por você, pela sua família, né? É minha família, né? Certo. Então vamos pedir ao Pai Eterno. O Abel também acompanha a TV Pai Eterno? Acompanho. Tá certo. Então vamos rezar pelo Abel Pereira Dutra, devoto da cidade de Alexânia,
Divino Pai Eterno, em nome de Jesus, nós os pedimos, abençoai o vosso filho, que pede a vossa bênção, protegei com a vossa graça, inspirai-lhe com a vossa misericórdia, derramai sobre ele saúde, paz, força e misericórdia. Deus Pai vos dê sua bênção, Deus Filho vos dê a saúde, Deus Espírito Santo vos ilumine. Amém. Amém. Nesse momento eu quero agradecer a participação de cada fiel devoto dessa família de amor, a família dos filhos do Pai Eterno. Vamos rezar de um modo muito especial e carinhoso por você que faz parte da família dos filhos de Deus, daquela família com a qual você convive, com a qual você participa de uma forma efetiva. Vamos pedir a bênção para todas as nossas famílias. Divino Pai Eterno, que na Sagrada Família nos deixastes um modelo perfeito de vida familiar, vivida na fé, na obediência à vossa vontade, ajudai-nos a ser exemplos da fé e amor aos vossos mandamentos. Socorrei-nos na nossa missão de transmitir a fé aos filhos. Abri seu coração para que cresça neles a semente da fé que receberam no batismo. Fortalecei a fé de nossos jovens para que cresçam no conhecimento de Jesus. Aumentai o amor e a fidelidade em todos os casais, especialmente naqueles que passam por momentos de sofrimento ou dificuldade. Pai de amor e de bondade, tornai nossas famílias lugares de comunhão e cenáculos de oração, autênticas escolas do Evangelho doméstico. Que nunca mais haja nas famílias episódio de violência, de fechamento, de divisão, e quem tiver sido ferido ou escandalizado, seja rapidamente consolado e curado. Que a exemplo da Sagrada Família de Nazaré, nossas famílias se tornem conscientes do caráter sagrado e inviolável da família e da sua beleza no projeto de Deus. Jesus, Maria e José, iluminai a vida dos nossos lares. Amém. Vamos mostrar as intenções, né? Será que tem intenção? Isso, as intenções dos filhos e filhas do Pai Eterno, que fazem parte da nossa família de amor. Lembrando que essa bênção, ela alcança o coração de Deus e também ela tem como motivo especial a sua intenção, o seu pedido de oração, que vem através da resposta à carta mensal do Padre Robson de Oliveira. Vamos agora, então, fazer a nossa consagração ao Divino Pai Eterno, de um modo especial, acolhendo mais pedidos e agradecimentos aqui no nosso programa. Padre, hoje temos o pedido da Maria do Socorro, que pede por todas as famílias do mundo inteiro, a Joana, que pede pela sua saúde, também pelos seus filhos e neto, e a Josefa, que pede oração por toda a humanidade. Tá certo, e nesse gesto a gente coloca o coração e a vida de cada fiel devoto que participa da nossa família de amor. Vamos juntos rezar a consagração ao Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo os vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia, nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença, nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor, nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade, nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia, nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Mãe do Perpétuo Socorro e de todos os anjos e santos, desça sobre vós e vossas famílias a alegria, a saúde, a paz. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que Deus lhe abençoe, que os anjos lhe protejam, até que a gente volte a se ver de novo, uma chuva serena de graça venha sobre a sua casa e sobre as suas necessidades. Forte abraço, muito obrigado, Vanessa. Obrigada, Padre. É bom lembrar que amanhã, sábado, tem uma edição especial do programa Pai Eterno com os melhores momentos da semana. A gente se vê lá. É isso mesmo. Até o nosso próximo encontro aqui na programação da TV das Bênçãos do Pai. Música.